medida que as galinhas envelhecem, botam ovos maiores, mas a quantidade de pigmentos depositados sobre a casca é a mesma. É assim que se joga voleibol sentado. Esta é uma variante de voleibol para atletas deficientes. Nesta versão, as redes são colocadas numa altura mais baixa. Essas pequenas esculturas foram criadas pelo artista Ciro Ai usando apenas embrulhos de chocolate Ferrero Rocher. Esses túneis foram escavados por uma preguiça gigante que viveu há 10 mil anos no Brasil. Aqui você pode ver as marcas de suas garras. Conheça agora o torcicolo euroasiático. Você ouviu muito bem. O nome deste pássaro é torcicolo. Quando ele se sente ameaçado, eriça suas penas e torce o seu pescoço de um lado para o outro, imitando os movimentos de uma cobra. Muitas aves têm essa característica de manter a cabeça fixa, mesmo com o corpo em movimento.